Parabéns aí pela aquisição. Recibo do consórcio. Aqui é a CRF. Hoje é o que? 29 de agosto de 2015. Início da realização do consórcio. É isso. Um abraço, obrigado aí. Meu querido, vamos lá, sério, meu querido. Aí, o Jéssica, à disposição. Ô, aqui, ó. Beleza. O homem já tem tudo, né? Aí, isso aí, vai.